suas médias, azul e a roxa? Então. E galera, nessa treina tá com um problema, hein? Então, se me gerar na posição dela, tá lá. Gente, aproveita aí, ó, que tá com problema, vamos esperar corrigir aí e ver o que que tá pegando, tá? Eu tava com uma operação aqui, ó, no dólar também, parece que não executou. Ó, eu vendi lá, primeiro que eu bati a venda no 04, executou sei lá quanto aqui, zero. E aí ele já disparou alguém aqui que eu tinha colocado, mas também ele tá como se fosse pra comprar, eu posso arrastar ela ainda aqui, tá? Não, agora fechou, bui, né? Eu não consigo sair. Arrasta para modificar, arrastei. Tá estranho. Tem que esperar estabilizar aí. Então, olha só. Agora, aqui onde ele está, é uma possível compra. Para o mercado que vai ficar. Vai ficar em tendência de alta, o ponto de compra é aqui, beleza. Então, se você acredita que vai subir, você tem que comprar um pouquinho aqui e botar o stop em 96. Por quê? Porque se ele cair, tem que sair fora, não tem jeito. Aqueles que compraram. Tá esperando agora o seguinte, qual que é o lance? Onde que ele abre alvo? Pô, ele tem que romper o topo e ir embora. Então, um pra cima, dois pra baixo. Caso ele vá subir, ele vai até o 22. Não tem alvo, tá certo? Então, agora a gente estaria só esperando ele definir. A tendência é a primária de alta, ele abriu em tendência de alta. E a gente precisa aí ver que acho que ele vai fazer, tá?